Promoção aqui hoje pra vocês, vou trazer duas opções. Vou mostrar também, galera, um inscrito que comprou né, o PC. Vou trazer aqui junto com esse vídeo. Vou até colocar no alto o áudio aqui. É, para aparecer o áudio dele também. Ele comprou o PC, eu não publiquei esse vídeo ainda, eu vou, eu vou colocar como público depois. Primeiro eu tô mostrando aqui para vocês. Vou renomear ainda, tudo certinho. Ele comprou esse PC, tá, galera? Esse PC de R$ reais, esse que tá aqui. Ele, porém, se você for ver, ele subiu o preço. Oh, ele subiu o preço. Ele tá hoje 2.309. Aí eu vou mostrar uma outra opção aqui para vocês, bem interessante. Vou mostrar o vídeo aqui. Na verdade, a mesma opção, né? De um preço até melhor, um pouco. É... Então, o que, é que acontece aqui? Vou colocar o vídeo para vocês verem primeiro. O que eu indiquei para ele? Vou mostrar, galera. Quando vocês compram assim ó, separado, quando tá tudo junto a foto, a qualidade não tem como saber. Provavelmente é baixa. De tudo, galera. Inclusive até do gabinete. Provavelmente é baixo. Por isso que o preço é legal. A dicas aí, como é que você indica? Eu indico, porque o preço está bem barato. Se você for comparar com configuração igual, você compra só o PC. Então eu tô trazendo com promoção essas opções. Porém, se você quer uma qualidade maior um pouquinho do preço bom, você tem que comprar separado, igual eu indiquei para ele. Eu vou, ó, vou mostrar aqui o vídeo dele. Presta atenção aí. Boa noite, rapaziada. para quem quer comprar aí, ó, PC na Shopping Info. Eu recomendo, entendeu? Foi opção do Dicastec, ele que me recomendou. Aí ele já me recomendou esse monitor na S. Chegou rapidão, com 4 dias. Esse aqui também, o kit lá, periférico da Amazon. Também comprei. Chegou também mais ou menos 4, 5 dias. Esse aqui deu uma atrasada, mas também não demorou muito. assim Chegou também no prazo, porque época de carnaval demorou um pouco mais. Mas tudo certinho, ó, tudo bonitinho ele. E é isso, mano. Dico demais. Valeu! Então, galera, é isso aí, né? O que ele comprou foi esse aí. é Esse PC. O que, que eu vou mostrar aqui para vocês? Ah, Dicas Tech, mas subiu, cara, o preço. O preço tá alto do, do PCzão. Eu fiz esse vídeo aqui, eu fiz até comparação com peças. Então, o cara que vai falar, ah, mas peças, tá aqui nesse vídeo, ó, comparação com peças. Entra no canal, vê vídeo, só pela essa capa aqui, ó, tu vai achar. Então, sai o mesmo preço das peças ou mais barato. Então, o cara que quer montar não tem muita lógica. Esse produto aqui esse canal aqui galera é um dicas tech mais é uma comunidade de hardware igual ele mandou o vídeo você pode mandar também igual tá te ajudando ele tá te ajudando eu tô te ajudando que eu sou dessa área trabalho há mais de 15 anos licenciado em computação galera tra é, trabalhei muito já montando o pc estudei mais de seis anos que eu fiz o curso técnico também dou aula nessa área e tô passando meu conhecimento aqui para te ajudar o que que acontece a galera quer comprar o pc montado e tem muita pegadinha, praticamente isso que eu vou dizer no mercado. E sim, com o antigão, com a placa de vídeo mais nova, o cara vai lá e compra um negócio caro que não faz upgrade, que nem funciona o Windows 11. Então, esse canal aqui é para trazer promoção de hardware que ajudamos você a comprar um PC game bom custo-benefício. O objetivo do canal, tá? Ó, no Shorts, o cara manda o um vídeo em pé vai para Shorts, é automático isso. Tem vários computadores que a galera manda, que compra. E aqui em vídeos tem também, ó, galera. É é diferente para achar, né? Que tem outros vídeos aqui. Aí você tem que prestar atenção mais ali para encontrar o vídeo. Vou mostrar para vocês o que eu indiquei para ele. Eu indiquei esse PC. Calma aí que eu vou mostrar uma opção bem interessante. Indiquei esse kit, galera. Teclado, mouse e headset. Ah, mas ele falou lá no vídeo que você indicou na Amazon, galera. Não tem lá na Amazon. Tem um lá, mas tem uma loja lá que não é muito legal. Então esse kit, inclusive esse mouse que eu uso. Ele vem com cabo protegido por nylon. Ele vem com tecla aqui para você retroceder, avançar no navegador em algum jogo. Ele tem 3200 DPI, já vem com essa base da X-Zone. Também tem uma vantagem, que é tudo da mesma cor. Às vezes você compra aí é, desses contadores assim, que vem tudo completo. O cara pega um mouse lá azul, um teclado verde e manda para você, né? Porque ele não tem um kit assim. Isso aqui é da mesma marca. Então tem o um headset também com cabo protegido a nylon. que vai ficar piscando, né? RGB. Tem essa alça aqui em cima, se assim, uma pessoa da cabeça maior usar, ele vai cons Ele não vai ficar frouxo né, na sua cabeça. Porque, um exemplo, sua cabeça é menor, outra pessoa usa, alguns headset fica frouxo, não aperta depois. E tem esse teclado aqui com vários atalhos aqui em cima, pessoal. O teclado ele fica fixo a cor ou muda de cor. Esse aqui foi o que ele comprou, que foi o que ele mostrou aqui para vocês. E esse aqui, galera, foi o monitor que ele comprou. Esse monitor tem um cupom de desconto que vai ficar esse valor aqui, ó. De 759, ele vai ficar 567. Isso aqui é o monitor da Ace, tá? Pra quem não conhece, questão de marca, pessoal, acabamento do plástico, da tela, tela com mais qualidade, um painel já IPS, é um Full HD. Ele é é o monitor. Eu, eu não consigo sair aqui aí. Consegui um pouquinho aqui. Esse esse nome, não. agora eu vou fechar aqui aí, galera. Esse monitor, pessoal, ele é 1 milissegundo 100 Hz, tá? Então já é um monitor com a qualidade maior, tanto de tela tá? IPS. Também tem a tecnologia FreeSync, que melhora em jogos, tá bom? Então ele é um monitor com qualidade e também é marca, né? Aí eu vou comprar o um monitor da TGT, galera, o Label, esses monitores aí são o mercado agora. Então, remarcação, a pessoa compra, a empresa compra mil monitores, dois mil, cinco mil, coloca o nome que ela quiser, ninguém sabe da origem verdadeira, da. não tô falando da TGT, tô falando dos monitores White Label, da origem verdadeira e das telas, quanto tempo esses monitores vão durar, até porque são marcas novas, tá? Tem vários, tem a, no caso, a Pichal faz... É, e isso tem várias empresas que fazem isso. O negócio, eu indico os monitores, tá? Tanto esses monitores Manser, aqueles monitores lá da, também da, da Kabum, eu acho que é da Husky, a, a marca, eu acho que é da Kabum, tem a Terabyte também que faz monitor. A questão é que dá o mesmo valor. Tu vai comprar, aí tu vai pagar o mesmo valor do negócio consolidado no mercado e na garantia, como é que vai ser? Como é que essas empresas vão dar garantia se a demanda for grande? Agora, quando tá mais barato, beleza, tá, galera? Quem gosta de avaliação, tá aqui. Duas avaliações. Porque avaliação de PC, eu nem considero tanto. Porque depende muito da, do entendimento da pessoa que tá comprando. Igual você, é leigo. Ah, né? É monitor. Monitor é monitor. Não é, pessoal, tá? No caso, eu tô mostrando isso aqui porque tá uma opção bem interessante se você for ver aqui na, na questão do valor. Ele tá 567. Dicas até aqui esse site. Galera, é a É o site da Acer, da empresa que fabrica o monitor da própria Ace, ela faz notebook também. Para quem não conhece a Ace, é bem antiga no mercado brasileiro, tá? E monitores de qualidade, produtos de qualidade. A de Castec, mil, mas o PC tá caro, aumentou o preço, cara. Eu ia comprar parcelado ainda, 10 ia ficar 2.620, Castec. Aí não dá. Opções que tem para vocês: tem ele dentro da Amazon 317, né? Que aí você economiza 300 reais, Ele parcela em 10 vezes, frete grátis. Outra coisa, galera: quem mora no Nordeste de alguma região, na Shopping, teve uma pessoa que comentou, tá cobrando. Então, mesmo que ele tava do mil noventa e pouquinho, 2011, esse PC, dependendo do frete, ia ficar esse valor aqui. Aí, se você for parcelar, vai subir mais. Então, essa opção bem interessante. Aqui você já sabe o que, que vai vir. Aquele do vídeo que o escrito mostrou, tá? É aquele do vídeo. A dica Castéia aqui, o frete, vou pagar tanto de frete. Aqui, pessoal, é frete grátis. Aqui é frete grátis. Você vai pagar só o frete desse mouse, teclado 7, Eu testei aqui um, um CEP do deu 12 reais, Ficou caro demais? Não compra. Compra outro, tá? Você pode procurar aqui. É, outra opção que eu vou deixar para vocês, porque tem uma pessoa que comentou ali: Ah, mas uma placa mãe boa é a A520, b 450 Pessoal, eu já fiz vídeo de placa mãe, vou falar nesse vídeo aqui só para vocês entenderem. A placa mãe que tem processadores mais compatível hoje, entre essas três que foi dito aqui, é a A320, porque é uma placa mãe que foi feita primeiro, depois eles atualizaram para conseguir. É, cumpria ali o que a AMD tinha dito, né, de funcionar processadores mais novos nela. Então ela teve uma atualização e a A520, ela não vai servir processadores da primeira geração, alguma coisa assim. Então a placa mãe A320 é a placa mãe que serve mais processadores do que a placa mãe A520. A de Castec, mas qual é melhor? Pessoal, placa-mãe depende muito do VRM, depende do que ela vem ali. Essas placas-mãe, tanto A320, B450, A520, que você vê nesses computadores de entrada, elas têm ali a mesma performance, até porque a placa-mãe em si ela não vai te entregar desempenho, é o processador. Se ela consegue levar o processador, isso já basta. Não precisa você falar, não eu quero comprar uma placa-mãe de 3 mil reais, o processador é dois, 2, 2.300, vai gastar 3 numa placa-mãe. Você tem que focar em desempenho. Essa placa-mãe você consegue colocar um Ryzen 7 5700G ou A520, mesma coisa, e a B450, que vier nesses computadores. Então não vai mudar nada. Ah, eu não consigo colocar um Ryzen 9. Não consegue em nenhuma, porque um Ryzen 9 você tem que investir numa placa mãe de mil, mil e pouco. Ou acha talvez uma de 900 reais? Aí é muito caro. O PC vai ficar. um PC desse iria ficar três mil reais só por causa de uma placa mãe e não ia mudar nada. Porque o que vai mudar é o processador, a memória, a placa de vídeo, no caso a Vega 7, tá? Só para vocês entenderem. Tem uma segunda opção aqui, galera. Shopping Info vende e entrega, tá? O que eu indico é esse. Aqui tem a segunda opção, total info vende entrega, ele por R$ 2.211,00 com Wi-Fi. Se você for considerar, vamos tirar aí R$ 60,00 do Wi-Fi, R$ 100, depende da Wi-Fi que vai mandar, colocar R$ 100,00 aqui do Wi-Fi que você ia comprar separado, talvez ia pagar um frete e colocar 100 reais para ficar fácil aqui para contar. Sai R$2.111,00 esse PC, parcelado em 10 vezes de R$221,10. Então, tá top. Lembrando que o SSD aqui é 240GB, ele vem com Wi-Fi. Normalmente eles mandam esse gabinete, tá escrito na descrição que é gabinete game, tá? Um gabinete game não fala qual é, pode ser esse, pode ser. Vai ter um RGB, então fica atento a isso aí. Essa opção aqui, galera, preste atenção para isso aqui que eu vou dizer. Eles colocaram uma fonte que não é certificação Plus. Essa opção é para aquele cara que pensa assim, eu vou comprar o um PC, eu tenho esse orçamento aqui no meu cartão de crédito, e eu vou colocar uma placa de vídeo bem forte, e quando eu for adicionar ali a placa de vídeo, eu vou ter que trocar a fonte, tanto comprando esse ou comprando esse. Esse aqui, ele vai suportar até um RTX 4060. É a placa de vídeo que eu indico, até R$ Ou, se você tem R$ 1.000 RX que tá com preço bom, custo-benefício, 5.500 XT. Dicas Tech, eu tô sem dinheiro, cara. Eu tô comprando um PC já na marra, eu só tenho um quinhentão. RX 580. Ah, Dicas Tech, eu vou comprar um RX 550 de 4GB. Não compensa porque a Vega vai entregar esse desempenho praticamente, tá? Então esse PC já vai ser pronto para isso. Então você tem que considerar isso tudo. A fonte, tudo. Agora esse aqui, você já vai pegar uma placa de vídeo mais forte. Não, eu vou colocar um Ryzen 7 no futuro e vou colocar uma placa de vídeo mais forte. Esse aqui ele já vem com a placa mãe é com chipset a 520 tá? Não vai mudar nada, tá pessoal, já vou falando logo para vocês, não vai mudar nada. Inclusive a 320 serve, até mais compatível. Memória também 3200 e uma fonte de 500 bytes que dá que sobra para esse computador. Então é mais pra sentido para você que quer pegar uma A320, igual teve uma pessoa que comentou só para ficar claro, para vocês e também se você tá com o teu yeah. limite, às vezes o cara tem um limite do cartão mais baixo, o orçamento dele. Então 100zão você vai economizar. A de Castec, qual que você indica e qual que você pegaria? Galera, é esse, tá? Até porque a fonte já vem, a certificação Plus, e meu plano de upgrade seria um RTX 4060. Aí ah, eu quero colocar uma 4070 no futuro, um Ryzen 7, um Atercooler. Aí você faz o seguinte: você pega é, esse PC. Porque aqui uma 4070 Ti ou 4070 não vai dar conta a fonte, vai ter que trocar a fonte de qualquer jeito. Essa fonte de 500, ela vai ter um limite ali de placa de vídeo compatível. Nesse caso aqui qualquer placa de vídeo que você for colocar, você vai ter que trocar a fonte, mas você tem que considerar o Wi-Fi, igual eu tirei R$100, reais tá? Então, vai sair quase o mesmo preço ali, o SSD também é menor, mas aqui vem com a 520. Memória também de 3200 MHz e o PC vocês já viram, né? Eu Mostrei agora o vídeo do inscrito que comprou. Vou deixar o link desse, galera. Vou deixar o link desse aqui do monitor da Acer, tá? E vou deixar o link desse kit, teclado, mouse e headset para vocês, OK? é outra coisa. Isso aqui, pessoal, Magazine Dicas não é porque eu vendo não. Quem tá vendendo aqui é essa Dog Dongman, né? E Magazine Luiza vai entregar. Esse produto aqui. O nome de Castec aqui é porque a Magazine é parceiro do canal, tá bom? Também a Ace é parceiro do canal, também a Amazon, essas lojas aí eu tento ter parcerias sempre para mim participar do grupo deles e para mim ter as promoções e passar para vocês, porque a única forma de eu conseguir esses preços, tá? Então participe de mais de 10 grupos, fico o tempo todo nessa área para me passar, entregar para vocês mastigado o negócio aqui então fica bem fácil tá bom então sempre eu tô buscando parceria com HP com várias empresas aí então essas esses esses produtos aqui é a melhor qualidade possível dentro do valor tá a ah, dicas é só juntar mais 1500 você pega um Ryzen em 9 no AliExpress galera não vai para esse lado aí porque aqui é o seguinte eu só posso comparar Brasil com Brasil cara tu sabe montar vai lá e faz Aqui eu tô resolvendo um problema gravíssimo que tem. Qual o problema de Castec? Esse problema aqui, galera, ó. Ó, quer ver? Tem vários problemas aqui. Eu coloco aqui, compensa ou não compensa um PC, ó, como esse aqui, ó, um PCzão com a RX 550 e um 5 da terceira geração. Teve pessoas que comprou. Aí eu, tá, eu salvei praticamente, ó, tem até 1300 visualização. A galera comprando um trem antigo o Windows 10 só funciona a esse ano até o final do ano. Não vai ter atualização mais, de acordo com a própria Microsoft, tá? Então, só para você entender, estou dando um exemplo de vários aqui no canal. Então, o galera quer comprar o PC montado? Porque tem a garantia da montagem, as peças já são testadas, esses computadores já vão vir pronto para você usar. O cara não vai mexer. O cara trabalha com outra coisa, ele vai parar a vida dele agora, vai dedicar, a estudar, não sei quantos meses para montar o PC, pra sair o mesmo valor, igual eu mostrei nesse vídeo aqui, que saiu até mais caro um pouquinho. Não tem muita lógica, né, galera? Então, para esse cara que quer comprar, não vai mexer com isso, quer a garantia até da montagem, um ano de garantia, tudo certinho. É isso, tá? esse aqui coloca três meses de garantia. Eu acho errado essas empresas colocarem, mas é um ano, tá, galera? Porque de três meses legal com a empresa, depois dos nove meses é direto com a fábrica, mas você pode acionar a empresa para a empresa acionar a fábrica, isso aí. Ó. Colocar aqui o teste em jogos, só para vocês verem. Eu mostro praticamente todo o vídeo. O teste. Eu tenho que mostrar porque pessoas novas vão chegando aqui no canal. Ó, pesquisei como? Teste Ryzen 5 5600G, 16GB. Se você colocar o nome do seu jogo aqui na frente agora, GTRP, vai sair o teste só do jogo. Aí você pode olhar. Eu vou mostrar o teste aqui, em geral, de vários jogos. Os jogos que o pessoal procura mais, tá? A galera procura mais para mim. Eu vou mostrar esses jogos. Dicas Tech. Tu indica esse PC pra jogar o RP? Galera, indico, fica muito bom. Inclusive, eu acho o cara pegar e comprar ali um PC de 5 mil, 8 mil. Já vi gente comprando PC de 6 mil pra jogar o GTA RP7000, o Free Fire. Não compensa, né? Tá jogando dinheiro fora. Ó, esse aqui, galera, é o Valhalla, rodando a 46 FPS. Só pra vocês terem ideia, o processador. Galera, olha o tanto de núcleo e threads. Ele tem 6 núcleos e 12 threads cadê? Não tem um núcleo aqui chegando 100%. Ó, 15, 57%, 21. O processador tá sobrando. O que que significa isso, Dicas Tech? Significa que você vai ficar por muito tempo usando o PC, porque um jogo pesado desse, e ele tá sobrando. Entende agora? Então você vai ficar por mais tempo usando o PC sem precisar trocar o processador. Quando eu falo a questão do upgrade, é só para vocês entenderem é que tem a possibilidade. Eu não tô falando para vocês que vocês devem fazer isso, até porque o processador é muito forte, tá? Ele leva uma placa de vídeo aí bem forte, uma placa de vídeo do valor do PC, de R$ 2.000, que é RTX 4060. O que limita aqui é a Vega. Então, caso você quiser que roda algum jogo no futuro mais forte, você não vai trocar o processador. Você só vai adicionar uma placa de vídeo. É o upgrade que você tem que fazer quando você tem um foco em games, tá? Aí eu tenho um foco em multitarefas. Aí você vai adicionar o um processador. Aí eu indico o Ryzen 5, o 5.700G, o o tá? Ó! Apex Legends Ryzen 7 5700G. Ryzen 5 é o que vem, 5600G. Apex Legends 55 FPS. Para Field não vai, não vou nem colocar, não roda legal não. Ó, Warzone 60, 58, Control vai rodar também. 40 FPS. CS:GO sobra, tá galera? CS:GO vai sobrar FPS, mais de 100, 170 FPS. Cyberpunk vai ficar em 30, 36 FPS. colocar outro aqui para vocês ver. Dota 2 vai sobrar. O cara vai comprar para Dota 2, até o Ryzen 3 vai rodar. Mas se você quer comprar um Ryzen 5 para ter um processador com mais núcleo, e mais threads, é isso aqui, cara, ó. Tem um Ryzen 5, 5 4600 g que é o que eu tô usando, é inferior um pouco esse aqui. Já me atende que sobra, galera. Agora eu tô gravando tela, tô mostrando o teste para vocês, várias abas abertas, roda jogo, é muito forte. 35 FPS, Fórmula 1. É, Formula, esse aqui é o Elder Rings, né? Fórmula 1 2022 vai rodar 60, 58, por aí. O FIFA 22 também vai rodar. FIFA 23 também, no baixo, tá? Tem uns jogos que é no baixo, 720p, outro 900p e outros 1080p. Depende do gráfico do jogo. Se o jogo é mais pesado, coloca mais baixo, tá? Final Fantasy também, essa remake aqui. 40 FPS, Fortnite também vai rodar. Mais de 100 FPS, a galera. aí ah, Fortnite, mais de 100, galera. Ele coloca na resolução mais baixa aqui. Tá pegando 135 FPS. Fortnite. Ah, de Castec, você mostrou alguns testes ali. O Fortnite pegava menos FPS. Porque o cara coloca. Full HD, 80 p coloca alguns gráficos no alto. Aí você vai ajustando e você que escolhe. Lembrando que FPS é frames por segundo. O que importa aqui é o quê? É que não trava, galera. O, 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 esse jogo aqui e 45 FPS ele não trava. 40, 45, tá? Não trava. Imagina 100. Forza Horizon 5 também vai rodar. 51. Isso aqui, 30 para cima, não trava. Deus da Guerra, quando foi lançado no, no Playstation, ele rodava 30, 35 FPS. Você vai ter essa experiência. Ele colocou provavelmente Full HD, coloca um 900P, que você vai ter 40 FPS, 38, 35, tá? GTA V você vai rodar ó, 50, 60. É, o GTA V você coloca Full HD, ele não mexeu em nada ali, mas se você quiser pegar mais FPS, o GTA V35 para cima não trava. Então o objetivo é esse, tá? Não travar 45 nesse jogo aqui do Richmond 3. Esse Horizon Draw aqui vai rodar pesadão, tá galera? 30-35 FPS. Coloca tudo no baixo, desliga os filtros. Você vai conseguir. É, esse MAFIA aqui também vai conseguir jogar. O MAFIA também vai rodar 30 FPS. Esses jogos, pessoal, são um dos jogos mais pesados para PC que eu tô mostrando para vocês rodando só com a Vega. Só para vocês entenderem o poder que tem esse processador, esse Ryzen 5 5600G. Esse Marvel aqui. Roda aqui a 30. Esses jogos mais pesados é 30, 33, tá? Minecraft vai rodar 100, mais de 100. Chega até 200 FPS. Roda tranquilo. Vai ter jogo que não tem aqui. Vai rodar. Need for Speed também vai rodar. Esse aqui, de cima de 30 já roda sem travar. PUBG também. Raybon 6, ó. PUBG 51, 60. É, Raybon 6, 80, por aí, Red Dead Redemption 2, galera, vai rodar. Jogo pesadão, tá rodando 45, isso acima de 30 vai rodar. Resident Evil Village, esse aqui, 1080p, Full HD, você consegue já rodar tranquilo, tá? E galera, é isso aí. Tem outros jogos também que não vão estar tá aqui. The Witcher 3, que você vai conseguir rodar, tá bom? Eu vou deixar o link do PC, do monitor, tudo aí só para você comprar. Quiser mandar o vídeo, o WhatsApp lá tá na descrição desse vídeo. Manda que eu posto aqui e mostro pra galera e você vai ajudar outras pessoas. Conto com o like, com a inscrição de vocês e até a próxima valeu.